E o Tóxico Fernando mandou: qual o papel da Turquia no mundo ocidental hoje e principalmente nos órgãos do imperialismo ocidental? Eu queria emendar essa pergunta sobre a Turquia, porque o Erdogan ficou contra o ingresso da Finlândia e da Suécia, né? É, a Turquia é um país que está. A Turquia sempre foi um aliado fiel do imperialismo norte-americano e um pilar da OTAN na Eurásia. A Turquia controla ali importantes posições geográficas. Por exemplo, o estreito que dá acesso ao Mar Negro. Eles controlam isso daí, é uma coisa muito importante. Os russos, desde 1800, vem tentando tirar isso aí da mão da Turquia, nunca conseguiram. É, eles controlam outras posições, são vizinhos da Rússia, têm um acesso grande ao Mar Negro, têm acesso ao Mar Mediterrâneo. Então, o que que acontece? É, a pressão do imperialismo é muito grande. Só que o problema é que o imperialismo, ele se desentendeu. Perdão. Ele se desentendeu com o governo turco, do Erdogan. Ele tentou dar um golpe de Estado e colocar um governo mais abertamente pró-norte-americano. Esse fracasso aí criou uma situação muito delicada. Bom, tudo bem. Se fosse um incidente, isso aí seria fácil de superar. Mas por que que ele tentou dar o golpe? Porque o governo Erdogan, ele é um governo que é mais ou menos nacionalista. O governo turco, perdão, é o governo da Irmandade Muçulmana. E a Irmandade Muçulmana, que está no Catar também, que é outro país que apoia, tem uma importância muito grande no Egito, eles têm uma aspiração, né? Grande. Tudo bem, todo mundo falaria, eles são pró-imperialistas, mas não são tão pró-imperialistas que o imperialismo fique satisfeito com eles. Então, quer dizer, nós temos esse problema aí. Uma jogada ruim do imperialismo, né, acirrando alguma zona de conflito com a Turquia, pode levar a Turquia a falar: não, não quero saber disso mais. E eu acho que o Erdogan ele não está facilitando a coisa para os norte-americanos. Acho que, digamos assim, moderadamente ele está procurando colocar obstáculo, né? Só o fato dele falar que nem a Suécia nem a Finlândia deveriam ser admitidos na OTAN, só isso daí já é um problema.